E aí, pessoal? Tudo bem? Como é que você está? Olha, hoje é o grande dia de sortear a minha camiseta, que está aqui. E já tem um ganhador. Eu vou falar logo em seguida. A minha camiseta e o meu copo, que está aqui. E tem algumas coisas legais também. É o seguinte, antes de eu falar o vencedor, ficar igual o João Kleber. Para. Dia 25, agora. O link tá aqui na descrição para você participar. Vai ter uma aula ao vivo comigo falando de inglês para viagem. Como aprender viagem para se comunicar em qualquer situação de viagem. E aprender isso muito rapidamente. Aula ao vivo, dia 25, às 19h45. Corra, porque tá em cima e vai ser uma vez só. E o link tá aqui embaixo, ok? Então, 100% gratuito para você participar e online. Basta estar em casa, com seu computador, tablet, celular, que você já poderá participar, com certeza. Muito bem. O ganhador da minha camiseta de boa com o Nidec. Essa camiseta é muito legal, que me surpreendeu, porque eu não achei que ela vestisse tão bem, fosse tão boa. E do meu copo de boa com o Nidec, olha que copo bonito, que eu vou mandar diretamente para o Pedro Andrade, de Ourinhos, em São Paulo. Que ele participou da nossa promoção no nosso grupo do Facebook. E também eu quero dizer que estão à venda a minha camiseta mais o copo. E para você adquirir, é muito fácil. É só consultar os links que estão aqui embaixo e no próprio link você já vê. Tamanho P, M ou G. E eu vou mandar diretamente para a sua casa. Agora, tem um detalhe aí que faz toda a diferença. Assim que você adquirir a sua camiseta ou seu copo, você vai aparecer aqui no meu canal. Mesmo que seja um curtinho espaço de tempo, mas vai aparecer aqui no meu canal. Assim como a Emanuele, que já comprou a camiseta e o copo dela, e ela vai dar mensagem aqui logo em seguida. Então, fique aí com a Emanuele, dando um recado muito legal, já com o copo, com a camiseta de boa com o Nidec. Fique atento aí, de dia 25, que estarei ao vivo dando uma aula para você, o link está aqui embaixo, e parabéns, Pedro Andrade, de Ourinhos, em São Paulo. Um beijo, um abraço para você. E eu vou te mandar a minha camiseta, o copo, e ainda vou mandar uma mensagem especialmente para você. Muito obrigado por assistir e fique aí com a mensagem. Meu nome é Paulo Nidec e até a próxima. Hold on, cowboys and cowgirls. Are you there? Yes, are you there? Are you there? Bom, brincadeiras à parte, eu tô aqui pra agradecer o professor Nidec que tem enviado o meu combo, que é a camiseta com o copo. Pausa para o merchan, né? É, promessa de ida. Eu falei que ia gravar um vídeo falando segura peão. Hold on, cowboys and cowboys and cowgirls. É, quando eu recebesse, tá aqui. E quero deixar lembrado aqui para todos que dia 25 vai ter um aulão, né, de inglês, falando a respeito de viagem, o que você pode falar quando chegar no aeroporto, todo o translado da viagem, tudo. Você que não fala inglês, aparentemente, ou não tem zero de inglês, pode ter certeza que se você se inscrever lá no canal do professor Paulo Nidec, você vai aprender. Não vai esquecer, né? Tem altas dicas. É, subscribe, se inscreva e receba as notificações. E faça parte do nosso grupo do Facebook. Você será muito bem-vindo, tá bom? Beijos. É, meu nome é Emanuele. See you. See you later.